can be better than spending the day in the park as one big happy family of friends. Today, each of you is a day camp champ. Day camp sure was fun, just like when we were little. Acampamento foi muito divertido, igual quando éramos crianças. Meu nome é Vicky. Meu nome é Rowan. Ok. Tenemos para ti de la así que bailar, vamos, levántese. Baile de hoy es la canoa. Mira, somos ese compañero a la bailada. ¿Qué es esto? Hoje vamos fazer dancinha. Sim, já é assim. Então, pique de pé. Vamos lá, vamos lançar. Isso aí. A dancinha hoje chama passeio de canoa. Passeio de canoa. Aqui. Now today's dance is called a canoe ride. No, we need a camping buddy to do this dance right here.